Aí, aí, pô. Tô vendo meu microfone dando pau aqui, tô sabendo o que é. Enquanto isso, Casillas entregando nosso jogo, mas agora uma lesão do D'Alessandro. Começa bem. Tomando 3 do. Tomando 4 do Dinamo de Kiev. Que maravilha, cara. Espetáculo isso, hein? Vai bem demais o time. Tomando 4 do Dinamo. Coisa boa. Não, que jogo, que vexame. D'Alessandro fora, 3 semanas. Próximo turno eu pego Bolonha, Leverkusen e PSV. Grupo A tem Barcelona, Zagreb, Juventus e Manchester. Que bom que eu não caí nesse grupo. Grupo B tem Bolonha, que eu peguei. Tem o Locatelli, quem lembra dele? Tem o Bolonha, que eu não tô vendo ninguém de muito relevante aqui no time. Zacardo, Christian Zacardo. Esse cara aí foi. Rodou esse aí também. Seleção. Gianluca Pagliuca, pô. Quem não lembra de Gianluca Pagliuca, goleiro da final de 94. Leverkusen, né? Que eu já peguei o Leverkusen na Champions, não já? Foi na última ou foi na penúltima? Ou na primeira? É, eu já peguei e já tomei goleada deles. Que tem um ataque de Guilherme França, Palermo e Berbatov. Que equipe, hein? Que grupo. Belo grupo. Eles venderam o Ramon Menezes? Eles tinham um Ramon Menezes uma época, eu tenho quase certeza. Venderam muita gente, né? Sofreram um desmanche. Lúcio, venderam o Ramon pro Vasco. Saiu do Vasco pro Galo. Bom, Vasco pagou uma pechincha no Ramon, hein? Inclusive. E quem que é o outro time? O PSV, que eu também já encarei na Champions. PSV de Robben, que eu sempre tento comprar todo ano e não consigo. PSV de Mateja Kesman. Dos bons atacantes desse jogo. E tem o Van Bommel, que ainda já saiu. Acho que já saiu. Eu sempre tento comprar o Robben. Né? Dei sorte no grupo. Não esqueci de olhar os outros grupos. Quer ver? Esse o meu é o grupo B, né? O grupo C ficou com Celtic, Bayern de Munique, Liverpool e Roma. Que bom que eu não caí nesse grupo, mais uma vez. Dando sorte nesses grupos, hein? E o grupo D com Ajax, Dortmund, Inter e Newcastle. Que bom que eu também não caí nesse grupo. Então podemos dizer que a gente está dando até uma sorte. Relativamente aí. Estamos dando sorte no negócio. Arteta vai pela Corunha. Vamos já com o Welsh. Agora dá uma focada aqui no espanholão, né? Eu acho que essa segunda fase já começa esse ano, não é? Ou é só no ano que vem? Já começa? Começa em novembro, a gente já joga com o Bolonha. D'Alessandro, 3 semanas fora. Ainda bem que a gente jogou com o time titular. Zanetti, Nesta, Galas. Davids, Zidane, que não quer ficar no time, Pirlo, Figo, Ronaldo e Raul no banco de Casillas, Salgado, Elgueira, Dierra, Kjær, Owen e Zlatan. Acabou quem vai virar com o senhor do Alessandro, vira meio que um reserva do Figo, Raul, né? Eu preciso muito ganhar do Welsh. Eu tô muito mal no espanhol. Eu preciso reagir. Bora pra cima. André Pirlo. Tá jogando muito, hein? Que jogo é esse, na moral? Fala, Cauã. É o Championship Manager 2001-2002. Eu já tô em 2004, quase 2005 já aqui no jogo. Pô, o Pirlo tá bem na temporada, hein, cara? Impressionante. Fazendo gol.
Participativo. Vamos mexer, vamos mexer, vamos mexer. O Zidane jogando mal novamente. Eu vou acabar tendo que sacar o Zidane, cara. Davids joga o Kjær. Vamos pôr o Kjær ali. Owen, eu quero testar o Raul aqui no meio. Na sua lista de todos os tempos, colocaria Messi em primeiro, Pelé em segundo, Maradona em terceiro. Não existe Messi em primeiro, cara. Não existe. Vamos fazer um segundo aí, gente. Nós estamos precisando dar uma ampliadinha. Foi entrando aí, vai dando like, galera. Por favor, compartilha a live. Ganhamos 1x0 do Elche, sofrido fora de casa. Nós estamos mal no campeonato, viu? Puta merda. Málaga tem primeiro. A gente tá a 8 pontos do Barcelona, cara. 8 pontos. Fala, DGS Fúria. Tamo junto, cara. Pô, tamo mal no espanholão, viu? Eu preciso embalar a sequência aí sem precedentes. Tá chegando o dia do Kaká chegar, hein, galera? Kaká já já aparece aí. Contratei ele sem. Contratei ele, tava sem contrato. Ver. Nossa, não vai dar pra pôr o Kaká, hein? Na segunda fase da Champions. Vai, eu acho que a inscrição é agora, será? Que se for. Rapaz, o que houve? Desmontou o time? Cara, saíram alguns aqui, deixa eu vou até repassar aqui, ó. Saíram na temporada passada, Makelele, Marcelinho, Carioca e dois caras ruins. Entraram Gerrard, Cech e Galas. Essa temporada entrou Xabi Alonso, Ferrari, Ricardo, Owen e Pirlo. Saíram Flávio Conceição, Larsson, Terry e Portillo. Até que não mexeu muito, não. Ô Ian, não tem o Lenny nesse, cara. Acho que o Lenny vai ter lá para 2004, se eu não me engano. E vai chegar o Kaká. Pô, o elenco tá bom, mas na é aquele negócio. Na Champions eu tô bem, no espanhol eu tô mal. Eu tô passando perrengue com lesão, viu? O que já machucou de jogador esse ano tá loucura. Deixa eu passar. Vamos ver se vai voltar alguém machucado desses amistosos, né? Ainda tá naquele 4-1-2-1, ainda estamos naquele ali. A gente tentou. Até tentei variar ela na temporada passada, mas tô mantendo. Eu vou dar uma segurada no Raul nesse jogo e vou jogar com o Owen. Eu tô quase sacando o Zidane, cara. O Zidane pediu pra ir embora do time. Desde que o Zidane pediu pra ir embora, até que ele fez um jogo 9 aqui. Mas vou acompanhando as notas dele. Vamos pegar o sempre difícil Real Sociedad. Sempre complicado. Contrata Doutor Fran. Não entendi, cara. Doutor Fran. Acho que você deve ter digitado errado. Vamos, gente. É, a dificuldade tá imensa dessa bola entrar, viu? Cheio de cartão. Deixa eu tirar o Nesta aqui antes de ser expulso. Goleiro deles, nota 9 já, né? É. Óbvio. Tá fechando, viu? Isso é jogo pro Ibra, cara. Esse é jogo pra Zlatan. Tirar o Davids que tá morto aqui também. Esse é jogo pra Zlatan. Não, gente, um golzinho só não é possível. É, não foi. Gol! Porra! Perrengue, cara. Que perrengue, hein? Zidane mesmo pedindo pra ir embora do time, tá salvando o time ainda. Pô, salvou no final ali, hein, cara. Pelo amor de Deus. Esse Barcelona perdeu? Deixa eu ver que esse Barcelona perdeu. Barcelona ganhou, óbvio, né? Eu continuo a 8 pontos deles.
Pelo menos ganhamos, né? Vamos lá, estreia na segunda fase agora. Nossa, eu dei sorte. O contrato de Zidane não está em vigor. É, cara, ele não vai renovar, eu vou perder ele de graça, cara. É isso, não é? É, ele não quer renovar. Vou ter que baixar o preço dele aqui. Olha lá, todo mundo quer o cara, eu vou perder o Zidane praticamente de graça. É dureza, viu, velho? Pô, o Zidane foi traíra nessa aí. Ele foi muito traíra com o meu time, velho. Ele foi muito traíra. Sem brincadeira. Foi sacana aí. Na Inter, vamos ver. Os caras da Inter não vão querer pro meu time. Deixa eu ver quem que tem aqui que poderia via somar algo. Claro que do nível do Zidane não existe no mundo, né? O Milan eu peguei o Pirlo. Só se fosse o Shevchenko, mas eu acho que eu não consigo nem pagar esse salário do Shevchenko. Ah, eu não tenho nem dinheiro para isso. É, vou ter que vender o Zidane. Infelizmente, praticamente de graça, nós vamos ter que vender ele. É foda, cara. O cara foi muito traíra com o meu time. Muito traíra. Foi mercenário. Mercenário. Tem gente querendo o David aqui também. Zidane mercenário, cara. Alguém vai chegar, vai dar um contrato nele e vai sair de graça. Vou receber a compensação de nada, praticamente. Não, o David está morto, hein? Vou ter que jogar com o Gerra. Deixa o David pro Deu Davids. Deixa o Davids descansar. Vou porrar o Bravo aqui no banco e vamos encarar o. Tenta trocar ele por outro. Pois é, cara. O problema é que outro bônus vai. Meu time, tipo assim. Esse é o Júnior Penta? Foi parar no Bolonha? Por isso que o Bolonha tá bem. O problema é esse. O cara da Juventus não vai vir. Um cara bom da Juventus. Del Piero não vai vir, entendeu? O Alex que tá lá bem não vai vir. Então. Vamos ver o dinheiro aí, ver o que vai aparecer. Mercenários, Zidane, né? Decepção. O juiz já negou dois pênaltis pra mim já. Será que ele no Vampeta? Vampeta tá na Inglaterra, aqui tá no West Ham. Trocar ele no Martinez. Quem lembra do Martinez jogando Palmeiras no Cruzeiro? Pirro de cartão, vamos sacar, né? Jogo pra Zlatan. Vou tirar o Figo. Eu quero deixar Raul, Zlatan e Ronaldo ali na frente. Vamos ver. Tá faltando essa bola entrar, hein, galera? Vamos ver agora. Bora, moçada. É, meu irmão. A zica dos goleiros com nota alta contra meu time é imensa. Mas tá bom, fora de casa. Nossa, a última live, vi que você tinha fechado com o Kaká. Ele nem chegou ainda, cara. Ele vai chegar no dia 15 de dezembro. Galás machucado 2 semanas. Tem uma pequena variação tática que você pode tentar. Diga lá, que tá complicado. Eu acho que se o Zidane sair mesmo, acho que cabe realmente pensar alguma coisa. Um 4-1-3-2 com um volante 3 MCs. Mas e o Figo? O problema é esse. Davids na Inter, nunca. Nunca venderei o Davids. Araújo metendo gol no Hamburgo. Nossa senhora, odeio jogar com o Atlético de Madrid. É, não, eu não posso poupar ninguém, cara, no meu time nesse momento. Meu time tem que jogar titular sempre porque a situação tá terrível. Pois é, mas aí, por exemplo, se eu pôr o Zidane aqui pra ponta, ele não joga ali. O Pirlo não joga ali.
na meia desse jeito. Eu acho que vai ficar estranho. Inclusive, eu tenho até que trocar os dois de lado aqui. Eu tinha que ter os jogadores que jogam mais para as alas. Acaba que todo mundo aqui é muito MAC, sabe? Sem o E e o D. Um Dier no banco. O clássico Atlético de Madrid é sempre terrível. Experiência é sempre ruim. Atlético de Madrid e Atlético de Bilbao. Vamos, gente. Tô tomando a pavor. Bora. Impressionante como não tem pênalti pro meu time. Enquanto tem, o Ronaldo erra. Aí. Calma, pô. Isso. Nossa, esse Correia sempre faz gol no meu time, cara. Esse uruguaio. Impressionante. Esse Correia e o Burgos, que é um dos piores goleiros da história e sempre que joga com o meu time, e dá aula. Vou ter que tirar o David, porque o David, vocês conhecem como é que ele funciona, né? Tomou cartão no primeiro tempo, saca logo, porque se eu aperto ali para voltar, ele é expulso com 2 minutos. Mais um pênalti, o juiz nega pra mim. Vai anotando, vai anotando. Aê, Ronaldão! Porra, desencantou, hein, meu filho? Isso é vitória pra dar moral, hein? Pô, tomei gol. Vou falar, vamos focar aqui porque Fernando Torres tá com fome de gol. Não, e o Burgos era um goleiro assim terrível. Não, ele era muito ruim, velho. Como é que tá as notas aqui? O Figo mal, eu vou pôr o Owen. Jogar o Raul pra meia aqui. Por enquanto é só isso. Acabou, juiz. Ah, velho, é foda, cara. Dureza, viu? Oh, três pênaltis o juiz não deu, velho. Eu vou reclamar. Eu vou reclamar depois do jogo. Não é possível. Não, aí! Contra tudo e contra todos, filho. Não, e vou reclamar aqui, vou reclamar. Três pênaltis, cara. Ah lá, viu? Ó, quando você reclama e eles ficam calados, filho. Pelo amor de Deus, velho. Foram uns três pênaltis aí que o juiz não deu. Nove vitória suada, bicho. E é foda, cara. Se vocês forem ver, o time do Atlético de Madrid na zona do rebaixamento, um time feio, feio. Os caras jogam contra o meu time, meu amigo. Os caras viram uma loucura. Na final do Mundial de Clubes hoje deu River Plate. Meu sonho de consumo, Fernando Cavenaghi. Deu River Plate, hein? Quem ganhou o Mundial aqui? Barcelona, o River perdeu. Borussia, que era pra ter sido eu, ganhou do Palmeiras. E o River é dominando a América do Sul aí. Não que eu comprei o D'Alessandro deles, hein? D'Alessandro, volta a treinar. D'Alessandro na Inter. Vou responder não, viu? Se vier dinheiro, não vendo por esse dinheiro nunca. Eu paguei 30 milhões no D'Alessandro. Tá aí um que não mostrou serviço nenhum aqui nesse time, até hoje. Todo mundo feliz. Você é jogador o quê? Adjunto, pô, vamos renovar, ó. Ó, o adjunto meu vai pular fora, hein? Meu adjunto acabar a temporada e não quer renovar porque ele vai pular fora. Vai aposentar. David suspenso. Vamos de Geraldo. D'Alessandro de volta. 100%. 100%. Como é que tá os condicionamentos físicos? Todo mundo bem? É isso. Deixa eu mudar isso aqui porque tava dando certo o Pirlo ali. O Pirlo tava jogando demais ali. E
E o Milan ainda quer o Zidane. Quem que eu pegaria aqui do Milan? Acho que o Milan eu conseguiria trocar alguém no Zidane, que o Milan não tá nem na Champions, né? Seria o Shevchenko, cara. Só se for o Shevchenko, velho. Só se for elas por elas. Eu não dou um real. E eu tenho certeza que eu não tenho dinheiro para pagar o salário dele. Fico insatisfeito. Penso que o clube deveria estar no topo da liga. Eu também acho, filho. Eu também acho. Estamos chegando lá. Vamos pegar o Barcelona aí. Depende de você também jogar bola. Porque bola que é bom mesmo, você não joga, né? Você só reclama. Tem uns 20 jogos que você não faz um gol. Isso quando você não tá machucado. Mas reclamar, reclama. Bom, gente. Bom, gente. Sevilha a gente tem que passar o trator. Acabou o primeiro tempo e nada, né? Não, velho, é só emoção forte. Tá vendo, filho? Bola que é bom, você não joga. Você não joga. Você só reclama. Vai sair no primeiro tempo. Vamos pro segundo aí, vamos ver. Quantos chutes a gol já dei? Uns 30, né? Sai o Gerra, entra D'Alessandro e vamos aqui, ó. Uou, Nesta! Boa! Vamos tirar o Zidane! Vamos tirar o Zidane! Vamos tirar o Zidane! O Zidane tá bem no jogo. O Zidane, mesmo insatisfeito, ele joga bem. Impressionante. Pô, o Xabi Alonso ali, vamos segurar agora. Oito chutes a gol pra entrar um gol. Os caras não deram um chute a gol até agora. Não pode deixar esse chutar. Porque se tivesse chutado, tinha entrado. Aí, tamo aí, ó. A 3 pontos já do segundo colocado, que é o Málaga. Se o Barcelona ganhar o jogo a menos, vão ficar 6 do Barcelona. Tamo indo, cara. Em 1x0, 1x0, galinha de papo, né? Tamo indo. Torcer pro Barcelona. O Barcelona não vai perder pro último colocado, né? Ó, empatou com o Elche, tamo chegando. Os caras já olhou no retrovisor, já viram. Olhou no retrovisor, já viu. Nós estamos chegando. Tamo indo, hein? Shevchenko viria pro meu time? Fiquei até curioso aqui agora. Foda-se, onde pôr o Shevchenko, né? Tipo assim, Ronaldo. É, ele não viria, não. O Inzaghi viria, mas o Shevchenko não. Tem ninguém no Milan pra trocar no Zidane, não, cara. Só se fosse o Seedorf. Mas mesmo assim, viu? Mesmo assim. Teria o Pirlo que eu comprei, né? Gastei um dinheiro. O Elche foi e mordeu, meu amigo. Buffon sendo criticado aí. Não vai vender o Shevchenko. Fernando Redondo não vai parar de jogar, não, meu filho. Kleber cai em desgraça, hein? Que esse é o lateral? Pô, esse Kleber é bom de bola. Ganhar na Champions agora, viu? Nu. 5x0. Esse time é uma máquina, né? Olha o Dedê, que era do Borussia Dortmund. A Inter comprou, ele fez gol contra. Everton fez dois. Tá maluco, filho. Esse é o melhor time do jogo. Não tem jeito, não. Só não sei como que não é capitão. Só não sei como que é campeão todo dia. Ou em fora, porque não pode jogar Champions, né? Davids volta. Quem que tá aqui? Eu tô sem zagueiro no banco. Deixa eu tirar Xabi Alonso. É que o Elgueira tá jogando. O Galasso tá machucado, né? Pô, Pavon. Leverkusen em casa. Importante a vitória, né? Esse preço do Fig é muito errado, né? Pronto. Nó. Guilherme Palermo no ataque com França no banco. O Nesta já tomou um cartão com 10 minutinhos de jogo. Só para me deixar animado.
Roberto Carlos já tomou um também. Começou a minar meu time. A bola só não entra, né? Ah, Davids, vai tomar no seu. Posso falar, senão derruba minha live, cara. Que vai tomar no olho do meio do seu. É palhaçada isso, cara. É palhaçada, velho. Sinceramente, viu? É brincadeira esse cara. Deixa eu recuar aqui, porque no último jogo da Champions, eu tomei foi 4 do Dinamo depois que expulsaram alguém do meu time. Ah, Davids, vai se fuder, mano. Tomar banho, bicho. Cara, não dá gol direto, cara. Foi expulso direto ainda, cara. Tô. Filha da puta, cara. Não, pelo menos segura o empate aí, pelo amor de Deus. Eu achando graça. Não, meu grupo é fácil, meu grupo é fácil. Aí, ó. Pô, brincadeira, velho. Não, vou esculachar, vou esculachar. Não. Pelo amor de Deus, velho. Ah, exagerado, injusto, cacete, cara. Toma banho, meu. Tá de sacanagem. Agora lesão no Raul. Oh, que maravilha. Não, tá bizarro esse time, viu? Tratado injustamente, meu irmão. Pelo amor de Deus, cara. Expulso de graça. Não, os negócios deles dá até azia, né, gente? Na hora que eu já tá com duas vitórias, tranquilo nesse grupo, tranquilinho. Mais uma lesão. Vambora. Vamos ver mais quantas lesões aí até. Ah, essa é a segunda fase. Eu tô em. Acho que eu devo estar em. Devo estar em terceiro aqui no grupo. Não perdi ainda. Dois jogos. Patei os dois. Agora eu tô sem. O Galasso pelo menos voltou, né? O Gerra machucou. O Raul machucou. Joga o Owen. Tirar o Zidane aqui que tá morto. Um pouco do Alessandro para ver se ele faz alguma coisa. A gente leva aqui no espanhol. Ah, tá. É brincadeira, viu? Mexer nessa porra aqui, quer ver? O Pirlo tá morto. Jogando nada. Figo tá jogando nada pra variar. A bola não entra. Impressionante. E não para de perder gol. Perde gol demais o time, cara. Olha lá. 9 chute a gols, nenhum gol. Tomamos segundo ainda. É, vai de fuder esse jogo, velho. O Barcelona já largou na frente de novo. Ai, ai. Vamos lá que tá chegando o Kaká no time. Sangue novo. Cadê? Valeu pelo panda da sorte, cara. Valeu, porque tá complicado. Canavarro do rumor.
Kaká transfere-se para o Real Madrid. Milito para o Atlético de Madrid. Nomás, cara, malaram Marcelo Ramos aqui, fi. Raul de volta. A Copa do Rei agora, né? Contra o Oviedo. Não dá nem pra poupar, porque o Oviedo é de Série A. É Champions agora, só ano que vem. Sem D'Alessandro, joga Kerr. O D'Alessandro tomou 9 jogos na Copa da Espanha. Ainda falta 6 pra ele cumprir. É tipo isso. Parece loucura, mas não é não. Vê como é que tá aqui. Kerr, Pirlo. Owen. No banco, Ibra. D'Alessandro pra jogar. Xabi Alonso. Pavon, Salgado. Ah, vou voltar o Zidane, né? E vou de. Pô, tem que pôr o Kaká aqui no lugar de alguém. O Kaká no lugar do Kerr. Não, no lugar do Xabi Alonso, que é mais fraquinho. Kaká vai ser camisa 33, que é a que tem. Pressão, estamos pressionando. Normalmente não tem pênalti para mim. Pressão forte. Gol, Pirlo. Mais um gol de fora da área do Pirlo. Aí, Davids. Dá para dar uma mexida aqui. Olha o check com nota boa, hein? Raul cansado. Ronaldo cansado. Daqui a pouco a gente põe o Kaká. Agora. Tirar o Figo e pôr o Kaká. A estreia do menino Kaká. Ainda não pegou na bola ainda o Kaká. É, vitória tranquila. 2-0. Suave. Passamos, né? Ó, o Luiz Henrique do Barcelona vai ficar sem contrato. Ele não vai querer vir no time, né? Quem mais aí tá sem contrato? Vamos ver. A expirar. Luca Toni. Córdoba, Lopes. Ninguém que você fala assim, pô, esse é craque. Ó, Zambrota, interessante. Mas ainda não dá, não. Só em janeiro, né? Eu não tenho dinheiro também, porra. Não adianta nem olhar. Eu não tenho grana. Pô, tem que renovar o contrato do Ibra. Pô, 450 mil, Ibra? Pô, tem isso aí mesmo. Maicon Librelato, melhor jogador do Brasileirão. Quem ganhou o Brasileirão? Falecido Maicon Librelato. Quem ganhou o Brasileirão foi o. Já acabou? São Paulo vai ganhar pelo. Não, filho. Ponte Preta e Atlético Paranaense na final, velho. Vai ter o segundo jogo, mas pelo jeito vai dar Ponte Preta, hein? 3 anos seguidos de São Paulo. Proposta de empréstimo por Mancini, pode ir. Até que dia? Ah, tá, pode ir embora. Sorteio, vão jogar com time ruim, graças a Deus. Piá, Adrianinho, mas acho que o Adrianinho não tá lá mais não. O Adrianinho já cascou fora, acho que ele tá na. Contrato de Cafu em 6 meses. Quer não, Cafu? Obrigado. Tá velho já.
Ah, bom, Dazieri foi emprestado. Nem sabia que tava no Deportivo. Galera xingando o Crespo. Agora com o Málaga. O Málaga tá na minha frente, né? Tipo assim, eu tenho que ganhar do Málaga de qualquer jeito, né? Pô, Ronaldo, eu também acho que a gente devia estar em primeiro do topo da tabela, mas vocês contribuem? Não. Então, é complicado. Todo mundo insatisfeito, querendo que o time numa posição melhor, mas jogar a bola que é boa ninguém joga. Não é, vamos embora pro jogo. Owen, Kaká. A gente tá aí sem o Gerard ainda. Nesta de volta. Ferrari pode dar licença. Elgueiro no banco. Esse é jogo. Esse time tá na minha frente, não tá? Lá, tá na minha frente. Gol, Figo! Nunca critiquei nosso querido Figo. Amado Figo. Nessa época na vida real, o Real Madrid já tinha dado tchau pra ele, né? Já tinha ido pra Inter de Milão. Gol, porra. Vitória, assim. O jogo não é nem de 6 pontos, não. Jogo. E vou ficando a um do Barcelona, que eu acho que o Barcelona tá empatando. Tá perdendo pro Atlético de Madrid. Jogo importantíssimo. 3. Ah, anulou, né? Pra variar, né? O juiz comigo. O juiz ele faz questão de prejudicar o Real Madrid aqui nesse jogo. Isso é a realidade. Tirar o Pirlo, vou pôr o. Xabi Alonso. Daqui a pouco eu mexo de novo. Tem que tirar o Zidane já já. Aí vamos tirar o Zidane, que já tá morto, né? Tá, até que não. É, mas. Vamos poupar. Vamos de Kaká. Tempão que o Ibra não fazia um gol, cara. Tava até com saudade, Ibra, de você fazer um golzinho. Tempão que você não fazia. E o Atlético de Madrid contribuiu comigo, hein? Agora eu tô a 2 pontos do Barcelona. E o Betis disparou, fi. Pro outro lado. Vou ficar, se eu ganhar, eu fico a 4 do Betis. Mas já é uma melhora, né? O time tá subindo. Estamos subindo aí. O Elgueira, nós temos que renovar aqui. Os caras estão querendo dinheiro enquanto que o Elgueira ganha. Não, ele ganha 350. Quanto que o Ibra ganha? Pô, Ibra, isso tá de sacanagem, né? Tem que dar um contratinho melhor pro Ibra aí. 200 mil tá pouco mesmo. Aí, ó. Que isso, fi? Agora eu fui aumentar ali, o cara tá pedindo 500 mil. Tá de sacanagem, né, Ibra? Não, pode voltar aqui porque você era lá, meu irmão. Votação. Tá maluco? Não. Não encarar Atlético Bilbao, não. Esse aí vai ficar pra live de amanhã, viu, galera? Nem. Amanhã a gente encara esse Bilbao aí. Tamo junto, patroa chamou aqui. Fui.